Fundada no início dos anos 50, a Beretta Rossi é uma empresa de destaque no mercado têxtil para decoração e revestimento de estofados. Sua história começa quando o fundador, Plínio Beretta, técnico têxtil nascido e formado na Itália, veio para o Brasil para trabalhar no ramo e percebeu que os tecidos do tipo jacquard utilizados para o vestuário feminino eram importados. Nascia a marca que atualmente é uma das 5 mais conhecidas do país em seu segmento de atuação. Atualmente, a Beretta Rossi desenvolve e comercializa mais de 800 tipos de tecidos em jacquard, produzidos com matéria-prima de alto desempenho, como chenille, poliéster, algodão e viscose. Com maquinário moderno e equipe especializada, a produção é dividida nas seguintes etapas. 1. Fiação. 2. Urdimento. 3. Tinturaria de fios. 4. Desenvolvimento de produtos. 5. Tecelagem. 6. Estamparia. 7. Expedição. O laboratório de análise e produção de novos designs é um dos diferenciais da empresa. Nele são desenvolvidas as estampas, desenhos, estilos e tecnologias que melhoram as características do tecido e promovem ainda mais beleza e resistência. Essa qualidade chega até o mercado através de 30 representantes presentes em todas as regiões do país e também nos países do Mercosul, como Uruguai, Paraguai e Argentina. O mercado de têxteis para estofados se mantém firme, em pleno crescimento, e a fabricação ininterrupta e ágil da Beretta Rossi colabora para que seja um dos destaques dessa expansão. Fator primordial é sua comunicação com o setor, realizada principalmente por meio da participação em feiras e eventos de clientes ou exclusivas. Todos os anos, são pelo menos 5 exposições que contam com a marca, trabalhando com lançamentos e novidades para os segmentos simples e também mais sofisticados. E as ações de desenvolvimento não param. A preocupação com o meio ambiente e a sociedade são normas de conduta da marca que devem ser seguidas de perto. Hoje em dia, não existe mais espaço para o crescimento de empresas que não possuem programas específicos visando esses dois planos. Assim, a Beretta Rossi utiliza parte de sua produção a partir de fibras recicladas, que dessa forma não precisam passar novamente pelo setor de tingimento. Essa ação colabora para o meio ambiente na economia de água, que também é tratada e reutilizada. Além disso, a promoção social é feita no auxílio a entidades do município, com contribuições diversas que melhoram a vida da sociedade local, inclusive com a contratação de colaboradores da região onde a fábrica está instalada e o respeito à Lei 8.123 de 1991, que fixa a obrigatoriedade de reserva de vagas para deficientes. Antes da criação da lei, a empresa já seguia a determinação, contando com 3 cadeirantes em seu quadro. A Beretta Rossi olha para o futuro com investimentos contínuos e ideais de sustentabilidade. Essa forma de trabalho a coloca como uma das maiores do país, sempre buscando o crescimento e a melhoria também do setor têxtil.